Oi, pessoal! Então, olha só, chegaram várias coisas da UIA e aí eu queria estar mostrando para vocês. Chegaram umas máquinas preta e branca, só que o meu marido já levou tudo lá para a loja. Esqueci de pedir para ele deixar uma para mostrar, mas a branca estava em falta e agora está em estoque. Então, quem quiser preta e branca, a gente tem em estoque. Essa cor de fitinha ainda não tinha sido disponível pra gente, não estava disponibilizado. Agora tem a rosinha. Isso daqui é muito legal, gente. Isso aqui é uma cera que fecha os envelopes que nem aquilo de antigamente. E esse daqui é uma borboletinha. Esse daqui, ó, vem com duas ceras, uma verde e uma branca. Eu adoro essas coisas que são mais antigas, vintage. Isso daqui com certeza é um item super legal. E da máquina da typewriter tem vários acessórios para você estar utilizando com a máquina. Olha, a branquinha é assim, gente. Tadinha, nem deu tempo de eu mostrar para vocês. Tinha uma pilha enorme na garagem. Então, esse daqui é um pacotinho cheio de cartõezinhos. Olha só que fofo. Esses aqui são tags craft com esse rose gold que tá super na moda. Tem vários modelinhos dentro do pacote. Tá vendo só que legal? Esse daqui são cartõezinhos, tem uma abinha bem aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra trás pra vocês verem. Isso aqui é super legal pra vocês estarem combinando pra pessoal que gosta de planner, quem quer organizar as coisas direitinho até no seu ateliê. Então, isso ajuda pra caramba. E esse daqui são pacotinhos. Isso aqui é pra dar de lembrancinha. E aí vem as tagzinhas. E olha só, você pode estar colocando tanto pacotinho quanto as tags na máquina para estar escrevendo. Super bacana, né? Essa daqui, ó, essa tagzinha, ela é transparente. Essa daqui, ela é branquinha e verdinha. A gente não vai falar muito, que a gente tá com dor de garganta aqui, tá? Numa coisa. Então, a gente vai fazer esse vídeo rapidinho, tá, gente? Ó, esse daqui é o que chama CMYK, que é o ciano, magenta, o yellow e o black. Então, vem 4 carimbeiras, uma de cada cor. E deixa eu estar explicando para vocês o sistema direitinho. Então, é que nem uma impressora, gente. Então, cada cor que você carimba, monta a imagem no final. Que nem aqui, ó, essa maquininha verde, você tem que colocar as 4 cores para sair esse verde. Não é super legal? Eu achei maravilhosa a ideia da UIA. E eu vou mostrar os modelos que estão disponíveis. Porque olha só, você quer verde, você mistura o azul com o amarelo. Você quer roxo, mistura o magenta com o azul, o ciano. E laranja, você mistura o yellow com o magenta, o amarelo. Olha só, tem dois conjuntos de carimbos de 4 passos. Tem esse aqui das borboletas. Olha só, tá vendo? Essa primeira daqui, ó, deixa eu mostrar aqui no outro do lado. Esse daqui é só a linhazinha, ó. Esse daqui você faz com preto. Então, assim, no caso, vamos dizer, você quer utilizar esse com esse, ou então esse com esse só. Você não precisa colocar os 4, mas tem 4 opções de você tá utilizando. Esse daqui, ó, como é a borboleta, então você pode estar utilizando esses dois, pode colocar 2 cores, pode colocar as 4 cores. Então, assim, vai dependendo de cada um. Esse daqui é uma máquina fotográfica, olha só. Deixa eu ver se eu consigo aqui, a máquina tá aqui, ó, tá vendo? Daí tem a flor, a borboleta tá ali. Tem essa flor aqui, que é coisa mais linda. Então, essas partes mais cheias, você faz com as cores mais clarinhas. A flor tá bem aqui, ó. Aí, o que é isso daqui? Esse aqui são vários presentinhos, tá bom? Ó, esses modelos aqui atrás, ó, você pode fazer tudo isso. Aí, tem aqui a máquina, que nem eu tava mostrando, ó. Então, você faz... Você pode estar utilizando, que é o ideal, o Stamp Press. Ou se você tem a Mist, você usa a Mist mesmo, tá? Então, mas é com esse sistema aqui que você vai estar utilizando
para estar fazendo esses carimbos que são mais realísticos, tá? Esse daqui são paletas. Olha só que legal. Deixa eu ver se tem a paleta. Olha aqui a paleta de cores. Tá? Aí tem a máquina fotográfica. Essa aqui é diferente da outra. Eu vou até colocar uma do lado da outra para vocês verem. Vocês não acharem que é a mesma coisa, porque não é a mesma coisa. Deixa eu ver. Cadê a maquininha? Aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo colocar as duas, tá vendo? Essa daqui faz esse estilo. E essa daqui, ela é mais no tipo de cartoon, vamos dizer assim. Tá? Aí tem as flores. Ó, tá vendo? E vem com a cor direitinho pra você tá utilizando, ó. No carimbo diz qual é a cor que você tem que utilizar. Olha o passarinho. Gente, eu fiquei impressionada quando eu vi os vídeos da We Are. Vocês podem ir lá no canal deles do YouTube e olhar para ver como é que são, que fazem os carimbos direitinho. Olha só que bacana, tá? Então, a gente já vai colocar isso tudo disponível lá na loja. Qualquer dúvida é só escrever para info@naturetobody.com. Até a próxima. Tchau!